meninos, tudo bem com vocês? Meu nome é Miguel Vera da Silva, mais um vídeo meu. Eu quero te falar uma coisa que eu comprei ontem do Mercado Livre. É mó legal, tomara que chegue amanhã. Não tem que chegar quarta, tem que chegar amanhã. Seriamente, é sobre slime. Se vocês querem saber disso, vem comigo. Gente, voltei. É um kit slime que vai vir amanhã ou quarta. Torçam pra chegar terça-feira amanhã. Torçam mesmo mão pro coração meu. Então, tem que chegar logo o kit. Torçam logo. O kit vai vir um montão de cores de cola. Vai vir ativador bórax. Vai vir corante alimentício. Vai vir glitter. Vai vir um montão de cores aquelas bolinhas de isopor. Então, tomara que chegue amanhã. Torço por mim pra chegar amanhã, por causa amanhã eu vou fazer um vídeo sobre o kit slime, tá bom?